muita animação, entretenimento, diversão e informação. O SBT traz de segunda a sexta nas madrugadas o Ok Pessoal com Otávio Mesquita. O SBT Pede em Cena desta semana mostra os bastidores do programa. Menor plateia do Brasil, o Ok Pessoal recebeu 15 SBTistas que acompanharam a gravação do programa e conversaram com o apresentador Otávio Mesquita. Ok Pessoal é uma espécie de revista eletrônica nas madrugadas do SBT e traz vários quadros para animar os telespectadores, entre eles a famosa Tabata, que comenta sobre os artistas e os programas da emissora. Aí o Mesquitinha, quando acorda, essa foto eu vou te contar. Mesquita, você não é viado, mas já troca papelada, né, bichona, né? Fala a verdade. Olha a foto do Mesquitinha. Que selfie é esse, Mesquitinha? Sem maquiagem, com sutiã e ali na pontinha, embaixo, eu não sei, é uma sunguinha que ele tá usando, não? Ou é um pedacinho de chão? O que é isso aqui? Eu não sei, esse Mesquitinha, eu vou contar uma coisa pra vocês. Falei que a Melissa chamava-se Antônio Carlos, operou, hoje chama-se Melissa Wilma, que é a esposa dele, né? It's my birthday, it's my birthday, I'ma spend my money. It's my birthday. O programa conta também com matérias externas de curiosidades e humor e leva no estúdio convidados para falar de moda, tecnologia, sexo ou humor. I'ma turn up, we can turn up, we can take it higher. We can burn up, we can burn up, set this place on fire. Ooh, it's hot, ooh, it's hot, damn, it's hot, ooh, baby. I won't stop, we won't stop, we gon' get real crazy. I'ma spend a dollar, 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 dollar. Otávio ainda conta com o mascote Mosca, um drone que auxilia o apresentador no palco. It's my birthday, I'ma live my fantasy. Para acompanhar os bastidores e para ficar informado sobre tudo do SBT, acesse o www.sbtpedia.com.br. Até o próximo SBTpedia em Cena. Mamacita, mamacita, senorita, ven aqui. Que bonita, que bonita. I can speak in Japanese.